LamasCast está no ar, na nuvem, com os pés a um passo do chão. No primeiro trimestre de 2001, eu e o jornalista Alexandre Arruda fomos ao apartamento do grande cineasta Nelson Pereira dos Santos, no Largo dos Leões, na Zona Sul Carioca, para uma entrevista que pretendíamos publicar no extinto site Papo Carioca. A fita cassete ficou guardada comigo desde então, e quando ainda possuía aparelho para reproduzi-la, fiz a sua transcrição e a publiquei em meu blog com algumas informações adicionais. Agora, graças ao cinegrafista e editor de audiovisual Fernando Gustave, o áudio da fita, após pelo menos 12 anos sem ser ouvido por ninguém, foi digitalizado e a entrevista na íntegra está aqui, no LamasCast e também no blog Eduardo Lamas, disponível para fãs, historiadores, cineastas, cinéfilos, toda a gama de interessados na cultura, no cinema brasileiro. É com muita honra, alguma vaidade boba, pois todas no fundo são, não é verdade? E muita emoção, apresento este papo que eu e o grande Alexandre Arruda tivemos há mais de 20 anos com um dos maiores cineastas da nossa história, Nelson Pereira dos Santos. Bom, a gente vai pular um pouquinho a parte da como começou, porque pesquisa a gente... Tem muita coisa. Talvez eu repetir o que já tinha falado. Porque a gente queria começar meio direto com o cinema, né, com a sua obra. É. E ele tinha, estava com uma pergunta aqui, que era... Foi o seguinte, sobre, não só sobre tudo que o senhor fez esse tempo todo e vem fazendo, o Gilberto Freire não acabou, né? Acabou. Já foram exibidos todos? Foi no mês passado, hein? Já foram exibidos todos? Vai ser exibido em abril. Abriu, tá. Canal GNT. É. Então, provavelmente deve ser lançado uma grande festa em Pernambuco durante o Festival de Cinema de Recife. Vai ser em abril também, não? Em abril. Um pouco antes de ir para o ar, né? O senhor foi homenageado agora, né? Foi no Grande Prêmio Brasil. Isso. Como é que o senhor vê essa homenagem? Uma coisa boa, né? Claro. Fiquei muito feliz. Achei ótimo. Boa homenagem, na hora certa. E o segundo ano, né? O segundo ano do Grande. Segundo ano. A sobra é bem marcada por tipos regionais, cinema novo, principalmente. E um dos grandes filmes desse festival foi Eu, Tu e Ele. Né? O senhor gostou do filme? Eu gosto muito. Eu gosto muito do filme. Eu gosto do outro filme do Andrucho também, é muito bom. O do Nelson Rodrigues. As Gêmeas, né? Ah, é. É muito interessante o filme. Muito bom. O senhor filmou também Nelson Rodrigues, que foi o Boca de Ouro. Boca de Ouro. O primeiro filme de Nelson Rodrigues. 62, tem tempo, hein? Inclusive, o senhor, agora com a Andrucha, sim, mas o Nelson reclamava muito dos filmes que fazia da obra dele, que ele dizia que deturpava muito a obra dele. E um dos poucos filmes que ele dizia que eram bem feitos era o Boca de Ouro. Na verdade, é. Embora ele, quando viu o filme, ele disse para mim, Xará, você puritanizou a minha obra. Houve alguma, na época, houve alguma colaboração dele no filme? Ele era... inteira liberdade. Não, inteira liberdade. Eu levei o roteiro para ele ver. Ele disse, não quero ler, quero ver o filme, chorar. Você pode. Ele tentou de verdade. Qual o primeiro filme sobre a obra dele? Foi Boca de Ouro. Foi o primeiro? Primeiro. Até então, nenhuma peça dele tinha sido... Não. Tem uma adaptação de um romance que ele usava com pseudônimo. Isso foi feito em São Paulo nos anos 40, nos anos 50. Acho que era 50, que ele tinha um pseudônimo, Susana Flag. É um filme de um italiano. Como é que chamava? Ruggero Jacobi, fez uma adaptação. Mas ele não era. Susana Flag mas não é o Nelson Rodrigues. Não é o Nelson. Dramaturgo, né? Aquela figura.
Tá. Sobre a sua obra, pode dizer que o senhor sempre teve uma preocupação de revelar o Brasil para os brasileiros? Isso é verdade. Já você vai ver, já disse isso, você vai contar a mesma coisa, mas em todo caso vou repetir. É o seguinte, eu sou muito grato à minha geração, grato a esses autores do século passado, século XX, que fizeram a cabeça da gente. Então, e principalmente, a gente encontra na literatura brasileira, os autores, os meus conterrâneos, Amário de Andrade, Oswaldo de Andrade, os nordestinos, Graciliano, Jorge Amado, Raquel Queiroz, Lins do Rego e tal. E os pintores modernos, Di Cavalcanti, Passetti, a música, o Villa-Lobos. Você vê que o cinema novo é impregnado de Villa-Lobos. É tudo assim, o cinema conseguiu deu um passo no sentido da descolonização. O que tinha acontecido já com a literatura, com a pintura, com a música. A função do cinema foi exatamente a de fazer começar um processo de descolonização lá do cinema. Vocês, se tiverem tempo, vocês já não viram, os filmes que eram feitos antes do cinema novo, né? Como eram, com raríssimas exceções, eram totalmente colonizados. Era um cinema sem nenhuma... nenhuma intenção de refletir a nossa realidade. A partir da realidade física, né? Com raríssimas exceções. E Vidas Secas foi o grande marco, é considerado o grande marco. Antes de Vidas Secas, eu morri 40 graus, né? Quer dizer, 55. Certo. 55, que é o. Considerado o filme que mostrou a nossa. É, isso. O chamado Brasil Real, né? Eu li uma entrevista do senhor, que o senhor diz que a favela naquela época era a mesma coisa que hoje, só inchou. Não tem diferença. Cresceu. A única diferença é que cresceu. Exatamente. É todo o ambiente, é tudo a mesma coisa. Uma coisa, Então o senhor concorda com o Zueli Ventura, quando ele coloca naquele livro dele Cidade Partida, que essa visão ufanista dele, que nos anos 50 não era assim, já era. Só não era mostrado e era em menor proporção. Seria isso, então? É isso mesmo. Quando eu fiz Rio 40 Graus, a população favelada do Rio de Janeiro era de 200 mil habitantes. A população do Rio de Janeiro, 2 milhões de habitantes. É a proporção. Você vê, agora 200 mil dizem que é só na Rocinha. Só na Rocinha. 200 mil. É isso. E a favela, agora não existe mais aqueles... Favela tal. Acho que o Rio de Janeiro é todo favelado, né? Todas as montanhas, as flores. E no Rio criou-se até a favela horizontal que não existia. Né? É. Que pega ali do Rocha, até embaixo do viaduto. Aquilo ali é terrível. Os barracos, quase dentro da pista, se passa ali pela subida do viaduto, tem barracos dos dois lados. É. Quase dentro. Era no caminho de Jacarepaguá também, na Ayrton Senna. Também. Tinha um estúdio ali no começo da estrada do Gabinal. Então, quando eu cheguei nos anos 90, começo dos anos 90, eu fui para lá, o negócio do Collor, transferi para o escritório para lá. Era uma área assim, que grande, verde, tá? Começou pelo um barraco, outro. Você passa lá hoje, é uma cidade horizontal. É verdade. E lá vai até... Estou falando isso até porque eu estou lembrando também dessa mesma entrevista que eu fui para a revista Palavra, que o senhor dizia que não conhecia a favela e o morro quando veio para cá, porque de São Paulo só existia São Paulo, tem tudo. Tem tudo. Agora, já teve os dois filmes. Aqui quando eu cheguei, a favela estava assim. Então, em São Paulo ainda dava, né? Agora naquela época, a população também de São Paulo era. O que, que era? Era um milhão? Caiu. Um milhão de habitantes, sei lá. 50, 55. Agora. Aí. Aí é do outro lado. Agora, o senhor, só voltando aqui para o cinema, o senhor filmou Graciliano e Guimarães, lá.
Já. Quais são as principais dificuldades, as características de cada um? Eu vou chegar até onde eu quero, eu vi justamente, pouco tempo eu assisti a terceira margem do Rio, que é um filme complicado de ser feito, se juntou, foram cinco histórias ali. Costurar isso deve ter sido muito difícil. E o Graciliano, o senhor pegou um texto só, mas tem toda aquela problemática da meticulosidade do Graciliano, ele é muito meticuloso. Quais são as barreiras que o senhor encontrou para gravar esses autores? É cada um, não é? Eu não tenho método de trabalho, trabalhando na medida que eu vou experimentando a matéria, né? O que, é que vai ser, o que, é que vai ser. No caso do Graciliano, por exemplo, o Graciliano tem duas experiências bem diferentes. Uma, que no Vidas Secas é uma questão de transpor, não é? Não é, para a linguagem do cinema, não é? Toda aquela a questão do ambiente, da luz e do comportamento dos personagens. O roteiro está praticamente no livro. Poucas invenções. Né? Então, na realidade, são duas invenções que não tem no livro, mas que foi mais. Ou melhor, as cenas que eu inventei, que eu acrescentei, estão sugeridas no livro, ou estão de outro. Melhor dizendo, elas não estão sugeridas, elas estão pensadas, elas não acontecem. Uma é a questão. Quando ele sai da cadeia, tem um grupo de cangaceiros e tal. Essa ideia de entrar no cangaço, ele tem, dentro da cadeia, sofrendo a surra que ele levou. Pensamento, senhor. Ele começa a projetar aquela coisa da vingança, né? Eu vou matar aquele filho da puta, eu vou entrar no cangaço, vou virar cangaceiro, vou arrasar com esses caras todos. Né? Tudo isso. É a revolta dele. A revolta é. E também fazer não é do. Não gosto, eu acho que também não é legal fazer, é trabalhar com câmera subjetiva ou uma voz off. Eu acho que esse é um recurso muito pobre, né? Uma muletazinha de fazer, contar, né? De fazer quando ele vai pensar, vem a voz off. Parece que é balãozinho. É, não é isso. Essa ideia toda da revolta, né? ela é concretizada numa cena, que ela, a revolta então nasce e se apaga. Por quê? Porque tem a família, as crianças e tal. Eu sempre, e tudo isso, a observação do Graciliano é sempre nesse sentido. Ele desce para uma realidade humana mais dura, mais. Né, comprometida com a realidade. O Graciliano foi um revolucionário muito, digamos assim, no plano, ele não era de fumaças, né? Ele não acreditava em. Tanto a gente vai ver isso em Memórias do Cárcere. Ele goza tudo, é todos os revoltados, fazendo aquela revolução dentro da cadeia, já perdeu a guerra, já está preso, né? Então, ele fica brincando, não, ironizando esse tipo de comportamento. Porque ele é sempre muito ligado a uma realidade dolorosa, pesada, que condiciona o ser humano. Ele vivenciou isso. Conhece bem, né? Agora, a experiência com o Memórias do Cárcere foi outra. Foi a de procurar uma síntese. Né? O livro são quatro volumes. Tem mais de 1.000 personagens, eu tentei reduzir a um bloco que pudesse contar a história e tal, né, que ele passou, que no fundo é uma viagem. A história do Memórias do Cárcere é uma grande viagem do cara, classe média, nordestino, diretor da instrução pública, tá, ele vai parar na mais baixa condição humana que existe na sociedade brasileira. E tudo isso, ele tá, no começo, quando ele sabe que vai ser preso, ele começa a idealizar a prisão. Já começa a comparar como se fosse aquele
vai para o castelo, prisioneiro, a Bastilha, e começa a escrever as velórias, toma umas cachaças e fica muito entusiasmado nesse sentido. Então, a memória é uma viagem do intelectual, do personagem, filósofo, intelectual, escritor, humanista. Então, ele passa a enfrentar condições desconhecidas para ele, digo, no plano concreto. Seriam conhecidas pela literatura, dos fatos, tal, mas aí ele encontrar aquelas condições verdadeiras. Não tinha sofrido na carne, na pele, né? É isso. Houve uma dificuldade, porque o livro é muito detalhista, tanto psicologicamente, ele o tempo todo se analisa no livro, questiona muito a própria condição dele, quanto o ambiente. Houve uma dificuldade para fazer essa síntese? Ah, o trabalho, né? Sabe que a dificuldade é o trabalho. Muitas versões, fazia, refazia, sabe? Agora, deu uma grande colaboração do Vereza para criar o personagem. O ator aí é fundamental, no caso. Ele também é uma pessoa que tinha um conhecimento do livro, do Graciliano, da realidade brasileira, né, das questões sociais, né? Ele soube criar o personagem e viver aquele personagem. Já que o personagem foi criado na vivência, foi muito curioso. O trabalho do Vereza, ele fez nós chamamos na ordem cronológica do livro. Não foi assim na ordem do interesse da produção. Uhum. Depois é que foi? Aí foi todo filmando por ordem do acontecimento, tá? Não. Um acontecimento atrás do outro. O resultado final, o filme pronto, no filme há uma inversão cronológica, né? Que é quando ele sabe, o filme fecha. Fecha quando ele sai da prisão. É. Quando, na verdade, no livro ele sai da prisão e acontece. Volta de novo para o. Na verdade, passou para frente. Exatamente. Foi uma necessidade mesmo para amarrar o filme, porque já estava longo. Não, na adaptação, achei melhor para fechar, quer dizer, porque aí eu voltar para a segunda prisão é mais um pouco de repetição, né? Uhum. Então, os episódios mais importantes dessa eu coloquei antes para fechar depois do inferno e vai embora. Telegrama do presidente da República, pô, e vai embora. Chega, não quer mais. É com a terceira marcha do. A terceira marcha é uma tentativa, quer dizer, de juntar cinco histórias de diferentes, entre si, com narrativas diferentes, juntar numa só, né? Fazer uma só narrativa no filme. Ao invés de fazer esse conto, depois fazer outro conto, a gente juntei tentando reunir tudo a partir do núcleo familiar, né? Da menina de lá. É esse mesmo que tem a história dos irmãos da Goberta, tem a história da vaquinha, como é que começa essa família, como é que ela cria a história da vaca, da vaquinha pitanga, etc. Então, eu juntei todas, a do famoso pistoleiro, do matador filósofo, eu juntei as cinco histórias numa só. Isso foi um trabalho de mesa, de composição literária, etc. Agora, o Terceira Margem, ele tem um problema de produção, que é uma outra coisa, que uma dificuldade aparece na produção. Foi o primeiro filme depois do Collor, uma brincadeira, não tinha nada, peguei o dinheiro na França, tudo. Como é que está hoje? É? Essa questão do cinema hoje, já passado esse trauma colorido, como é que esse renascimento realmente está acontecendo? Eu acho. Ele está vendo, né? Quer dizer, o número de filmes produzidos e a média está sendo mantida. Esse é um bom sinal, porque quando tem assim uma euforia, cresce e depois. Ele está mantendo firme, assim. 30, 40 filmes por ano. Então, acho que está indo bem. Agora tem que manter os mesmos problemas de sempre, né? Distribuição e exibição. O mercado brasileiro não é para o cinema brasileiro, é para o cinema americano, que ocupou aqui há muitos anos, é uma questão histórica. Tá?
Mas eu, na medida que os filmes estão sendo feitos, há um avanço nesse mercado, a participação brasileira. No tempo da Embrafilme chegou-se a ter uma participação de 35%. Agora, acontece o seguinte, que o grande mercado não é mais o mercado das salas, né? O grande mercado é a televisão e vídeo. Televisão, o cinema brasileiro não tem vez, né? Inclusive, a pergunta que eu queria fazer só sobre essa... Só tem o gueto do Canal Brasil. Os canais abertos... Nem pensar. Fizeram o óbvio da Compadecida, que foi uma experiência, né? Aliás, o filme, na verdade, não foi feito para cinema. Ele foi feito para TV. Foi. Depois ele se pensou em fazer para o cinema. E parece que vai ter um encontro essa semana para... O pessoal do cinema está querendo alinhavar essa união, né, com a televisão. É. Como é que o senhor vê isso? É uma boa ideia? É fundamental. Eu vou dizer uma coisa, não é a salvação para o cinema, não. É a salvação para a televisão. E a televisão brasileira está distanciada de toda a cultura brasileira, a televisão aberta. Está distanciada, está ficando no circo, né? Não quer dizer que não seja cultura também. Mas não se tem nenhuma relação, com raríssimas exceções, não é isso? Com a cultura. Com a vida mesmo, cultural, etc. É uma máquina de fazer dinheiro. Ao mesmo tempo, economicamente, à beira de um quebra, né? Porque ela cresceu tanto que produz tudo que faz. Continuar produzindo. Tem 30 mil empregados, está na realmente condição muito difícil. E a salvação vai ser terceirizar. Vai terceirizar como? Pelo cinema brasileiro, que tem uma experiência já acumulada, tem condições, tem gente, tem artista, tem talento, tem tudo, né? Know-how para produzir filmes ou espetáculos, tudo fora daquele núcleo televisivo. Você terceirizar a produção. Terceiriza a produção, que continua com a mamata da publicidade. A forma de produz tudo para ter toda a publicidade, chegou um ponto que a produção está custando mais caro que a renda da publicidade. Então é possível que esse acordo vai ser feito e vai ser vantajoso mais para a televisão do que para o cinema. Quer dizer, vai para o cinema, vai ser muito também vantajoso. Vai ser a divulgação que ele precisa. E se essa conversa está rolando, é porque eles estão precisando. Porque se não precisar, seria a mesma coisa até hoje. Quer dizer, filhos da ditadura acumularam grana com a Varig, etc. Ficaram bem bons, protegidos pelo governo a vida toda. Uma verba de publicidade do governo enorme. Não é isso? E agora estão sentindo. Agora tem que dividir o prejuízo. Então, eu acho que vai ser um momento contrário. A verdade é que a televisão é muito comprometida com o cinema importado, o cinema americano, basicamente. Né? A quantidade de filmes que cada uma delas exibe, de filmes americanos, é muito grande. Porque, na verdade, a televisão no Brasil nasceu como uma exibidora de filmes americanos. A exibidora, né? E até as próprias novelas, quando começaram aqui, eram quase histórias de lá. O horário nobre era série americana, né? Detetive, não sei quanto. Então... A novela tem essa grande função, né? Antes ela era colonizada, depois deu uma virada, né? Braulio Pedroso, depois de Dias Gomes e tal. Nacionalizou a dramaturgia. Nacionalizou no bom sentido, quer dizer, brasileirou a dramaturgia. Teve uma época que a televisão fazia muita minissérie baseada em obras escritores brasileiros, e que depois, acho que na década de 80 até meados de 90, eles diminuíram muito e reclamavam, estavam dizendo exatamente que a produção era muito cara, por isso eles estão fazendo pouco. E talvez possam retornar agora com o pessoal do cinema. Ah, é. Terceirização própria. Eu acho que o momento é importante nesse sentido. Eu acho que a gente vai, o cinema vai realmente começar uma nova fase, né? Uma fase de autossuficiência. Né? Porque a relação com o Estado é a pior que existe. O Estado deu, depois tirou. Botou-se,
Ah, porque deu um tempo que os militares precisavam de uma relação com a cultura, com o intelectual. Assim, qual é o mais fodido de vocês? É o cinema? Então, vem cá, vocês agora, então, Embrafilme, não sei o que está aí. O segundo presidente militar da Embrafilme já queria acabar. O Figueiredo já. O Gás já criou, o Figueiredo queria acabar. E não demorou muito, aí vai, foi, foram fritando a Embrafilme. Do lado do governo, né? Foi fritando, fritando, até chegar ao Collor e jogar fora. Quando chegou no Collor, já estava praticamente viabilizado. Estava, né? Não tinha mais a mesma função, né, que quando começou. E na época da Embrafilme, a distribuição era mais fácil de seguir? É porque a Embrafilme bancava a distribuição. Hoje o grande problema é esse. Ainda é a distribuição, basicamente a distribuição ela depende do exibidor. Os exibidores são filhotes dos americanos, eles têm a programação deles garantida pelo ano todo. Olha, tem um Titanic, mas você tem que exibir, isso é velho, isso é antigo, rola isso sempre. Mas mesmo essa distribuição, né, pela ditadura, que era muito grande, era... Nesses padrões, né? Assim, tem que passar o filme nacional. É. Bom ou ruim. Isso não ajudou também a criar um. Isso é horrível. A obrigatoriedade é contraproducente. Ela não interessa de jeito nenhum. Porque também cria um gueto, né? Cria um gueto. Isso só vai fazer com que os filmes mais. Digamos assim, mas os filmes oportunistas têm em vez. Uhum. A obrigatoriedade foi usada para passar filme pornô. Eram 180 dias obrigatórios. Desses 180, acho que mais de 100 eram usados para passar os filmes pornôs, que, na sua grande maioria, eram produzidos pelos próprios exibidores. Uhum. Aqui rolava era isso. Dessa série de pornô saíram bons filmes, e bons diretores trabalharam lá. Então. Muita gente começou lá. É? Por exemplo? O nome dele, o Grandalhão de Óculos, o grande amigo meu, deu um branco agora. As professoras do subúrbio. É paulista, é fantástico. Ele é muito bom. Vamos lembrar a arte dele, daqui a pouco vem a arte dele. Agora está sendo anunciado dizem que é uma revolução no cinema, que seria o fim da película, com a imagem digital, né? Isso. Vai acabar mesmo a película? Como é que o senhor acha dessa. Se é uma revolução mesmo, ou é só apenas um desenvolvimento, normal? Várias revoluções já aconteceram, me lembro do Super 8, que se acabava, Super 8 acabava em 35, liberdade do cineasta, etc. Eu acho que isso vai acontecer, vai cedo ou mais tarde, o digital vai ganhar espaço, né? E muitos filmes já estão sendo feitos de digital. Uma grande vantagem, que diminui a equipe, diminui custos, dá uma liberdade. Se um diretor com mais dois pode fazer um filme, não é um documentário, uma coisa. Essa liberdade de criação vai ser bastante. Vai ser maior do que já. Questão técnica da imagem. Tem diferença da imagem? Claro, eu acho que é muito pouca diferença. Né? E aí também, vamos comparar com a pintura. Você tem seu filme, ou teu quadro, um vaso de flores, você pode fazer uma aquarela, que vai usar na sua casa. Você usa aquarela, usa papelão, essa base. Né? Agora, se o teu quadro vai ser um mural no palácio, não sei das quantas, você não vai fazer aquarela, isso vai desaparecer no tempo. Você tem que fazer alguma coisa que possa durar tanto tempo quanto os muros do palácio. Daí já vai usar tudo. Usa o principal. A base mais forte, por enquanto, é o 35mm. Ou então aquele filme, 70 vezes, dos astronautas. Você vê aí? Esse filme, espaço, assim, tal, negativo, fantástico.
daquele negativo você pode fazer tudo. Né? Faz 16, faz Betacam, vai embora. Né? Ele reproduz em todos os sentidos. O digital que está sendo iniciado, ele tem essa qualidade próxima do 35. Uhum. Né? Se você faz tudo em digital e depois kinescopa. Porque ainda os cinemas ainda estão funcionando com película, né? Uma sala de crédito e tal. Ela tem que se adaptar também, né? O digital fica como base. Só para passar. Exatamente. A coisa é a seguinte, realmente eu acho que tem um passo adiante, que é essa voltar a ser o cinema feito por quem cria, não é um cinema feito por quem faz captação de dinheiro, para quem está perto da área da criatividade, né? Um produtor, um diretor, um escritor, um ator. Então isso é muito mais fácil ter o poder da realização. O digital permite isso. Há pouco tempo houve um debate na GNT, Zé Mojica estava presente, e eles falaram isso, que hoje em dia quem faz cinema, chegaram a essa conclusão, ó, quem faz cinema é quem consegue recurso, não é mais quem cria. É. O senhor falou que hoje a produção de filmes está sendo muito grande, né? Mantém uma média anual. Mas e a qualidade? Quantidade nem sempre é sinônimo de qualidade. Mas... se o cinema está sendo feito só por quem capta recurso, basicamente por quem capta recurso, a qualidade, provavelmente, acredito que está caindo. O senhor acha isso? A qualidade, ela vem com a quantidade. Se você não fizer, se você fizer, digamos, 100 filmes, você vai ter condições de ter 10 de qualidade. Se você fizer 10 filmes, vai ter condições de ter 1 de qualidade. É muito difícil você encaçapar 10 a 10. Produz 10 até 10. Essa é a experiência mundial, todas as produções do mundo. Não, tem que ter, porque tem que arriscar. Cinema, ninguém sabe se vai ser bom filme ou não. Em mil casos, assim, esse é o melhor diretor, esse aqui é o melhor escritor, esse é o ator mais ninguém, esse é o fotógrafo, junta aquilo tudo e dá um nada. É o time do Isso aí, do Flamengo. E há muitos casos, assim, muitos. Aqui no Brasil também eu vou citar, mas há muitos casos de né, assim, do fracasso programado. Né? Que também não dá nem a filme para dar dinheiro, nem a filme de filme que agrade as pessoas, que tenham sucesso de estima, né? Nada. Agora, de repente, aparece alguém assim. Vem um jovem com o filme da Guacama, junta ali, aí sai uma coisa nova. Né? É uma doença e tal. Eu acho que o espírito de invenção, de pesquisa, é que tem que permanecer. Isso só permanece em quem está arriscando. Não tem nada a perder. O cara que bota dinheiro, que pega assim, ele está querendo segurança. Ele só vai pelo que é convencional. E aí não muda. Né? Ele já não muda. É o caso do cinema americano. Que vem, que só... é uma coisa só há muitos anos. Há muitos anos, né? Tem uma grande produção americana que a gente não conhece, né? Os independentes, a produção alternativa, que é muito importante. E onde tem esse grande, tem o pequeno, onde tem o convencional, tem o transgressor. Né? Então, lá, finalmente, se você passar um tempo nos Estados Unidos e for estudar o cinema americano no seu todo, todos os seus afluentes, tal, você vai encontrar coisas muito interessantes. Muito boas, novas. Mas que não chegaram aqui. Né? Mas que não são consideradas comerciais. Não tem. É porque a produção é grande, fora do esquema das majors. Né? Fora do esquemão, né? É muito grande. Esse título não acabou há muito tempo aí. Ok. Acabou. Então, esse projeto do Castro Alves ficou inviável, porque é muito caro, né? Eu pensei nisso. E, então, eu cancelei o projeto, os recursos que eu tinha captado do Castro Alves, eu passei para fazer o Casa Grande. E é muito difícil, nesse momento, pensar num filme com um orçamento muito grande. Era um filme que tinha um orçamento em torno de 5 milhões de dólares. Não é nada no mundo, mas no Brasil é muita grana.
para captar isso, quando o Cunhal era equivalente, a gente viveu essa ilusão um tempo, né? Aí ainda era possível, mas depois não, nem pensar. Por enquanto eu não tenho assim, nenhum projeto definido, né? Novo filme. Tem, aliás, tenho muitos projetos, mais ou menos morado, mas já não tem nenhuma decisão ainda. E o Casa Grande, ele vai passar no cinema ou só na televisão? Não, não sei ainda, depende do... Porque pra, o investimento para fazer uma versão para o cinema é muito grande. Nós não temos. Depende do sucesso da, não da, na televisão, pode ser que se faça um... Tem uma proposta da televisão francesa, Arte, de fazer uma versão mais reduzida, de uma hora e meia. E no total tem quanto tempo? Não. 4 horas. São 4 episódios. 4 episódios de 1 hora. E aí se reduziria para 1 hora e meia. 1 hora e meia. Mas isso daí tem um custo, né? Tem que remontar, depois... Seria fácil um dia. E aí se fizer 1 hora e meia para televisão francesa, aí só 1 hora e meia fica para cinema também. Ah, sim, aí varia para os dois? Aí é melhor. Agora, uma produção dessas de 4 horas, passar por 1 hora e meia, seria um corte monumental. É complicado, difícil. Agora, ainda nem pensei como faria isso, nem sei se vou fazer, né? Mas é muito difícil, realmente, porque são, no caso aí, são quatro episódios. O primeiro é a vida do Gilberto Freire. Não é bem a biografia dele, mas a gênese do livro, como ele escreveu. Depois, é um sobre o índio, outro sobre o português, sobre o negro. E cada episódio desse tem o professor, que é o narrador, e tem uma aluna que acompanha. E é diferente. Uma é do primeiro é uma brasileira, já o produto miscigenado brasileiro. Depois, no índio, é uma negra. No português, é uma índia. E no negro, é uma portuguesa. Branca, portuguesa, loira, de olhos azuis. Então, é para você fazer 1 hora e meia. É, ser complicado. Eu não sei como... Não sei. Realmente... Como poderia ser feito. É. Eu queria uma pergunta por curiosidade. Queria saber do senhor qual é a lembrança mais antiga que o senhor tem de uma cena, de alguma coisa relacionada ao cinema. Pode ser até a imagem que despertou essa uma vez eu estava brincando sobre isso, quem é aquilo. Qual é o primeiro filme que você viu? Isso é engraçado. Realmente era... eu me lembro de uma... O primeiro que veio na cabeça, depois a minha, mas não, você, esse filme você viu depois. É o primeiro, foi um tal filme assim, mas esse cara fala, não, realmente não ficou. Agora, essa é a história de um western fantástico. O cara que chega, ele está em aventura dele no final do filme, ele lembra o final do filme, que ele tem que voltar para a cidade dele. Ele tem que atravessar um deserto e a água acaba. E ele encontra um poço que tem assim, essa água envenenada. Você só vai, se você beber só, vai viver só mais 1 hora. Mas como ele quer voltar para encontrar a noiva dele, ele bebe a água, ele calcula e vai chegar para ver a noiva e morrer. Tá? Quando ele chega, está todo mundo na igreja. E ele vai para a igreja, o que quer? A noiva dele está casando com outro. Ele morre. É um romântico pessimista, é bem puritano. Né? Mas a história, depois eu fui recompor a história, mas o que ficou mesmo é a coisa de beber ou não beber a água. Essa foi a imagem que... Essa imagem, daquele poço assim. De lembro. Isso foi em São Paulo? É, São Paulo. Você lembra qual era o cinema? Ih, não, acho que deve ter sido cinema que meu pai ia todos os domingos gravar a família. Lá no Brás. No cinema, chamava Cinema Columbo.
Devia ter, acho que já era um filme mudo. Devia ser um filme mudo. De qual ano? Você, década de 30, isso? 40? Não, 30. Começo dos anos 30. Eu nasci em 28. Porque minha mãe disse que eu já ia ao cinema na barriga dela. Para lembrar? Depois, sempre, ia sempre ao cinema. É isso. Certo. Valeu. E aí, curtiram? Espero que tenham gostado e retornem sempre para curtir, seguir, comentar e compartilhar este podcast e o blog Eduardo Lamas. Prestigiem nossos anunciantes. Eu agradeço desde já. Até breve.